AfroRoxo chegou aqui no servidor chinês e nesse vídeo gostaria de apresentar para vocês como que está a receptividade dele de acordo com as minhas pesquisas, para apresentar para vocês replays dele também e posso apresentar para vocês também que a nossa deusa Ares está no auge. Lembro de quando eu falava que a deusa Ares não estava vingando tanto no meta, isso antes do buff dela, porque agora ela já é personagem top tier de taxa de uso e gostaria de compartilhar com vocês esse excelente resultado que a deusa Ares está apresentando no servidor chinês, até mesmo para vocês avaliarem. E aí, deusa Ares ou AfroRoxo? Quem que vocês vão hypar mais? Então sejam todos bem-vindos a mais um canal do Nenji, Sanctuary Awakening, e também vou mostrar para vocês como está a taxa de uso atual do antes do lançamento do Sukiô, para a gente verificar o tanto que ele vai subir. Então, da mesma vibe que a gente vai avaliar também como a deusa Ares era antes e como ela está sendo muito benquista hoje. Mas antes, gostaria de, no primeiro tópico, vamos pro Parques. Vamos falar aqui um pouquinho do nosso AfroRoxo, como que está a sua receptividade aqui no servidor chinês. Então, tem 2 dias que eu estou buscando aqui gameplays dele, estou gravando esse vídeo na sexta-feira, ele foi lançado na quinta-feira de madrugada, e a receptividade dele está muito abaixo da média. Não está entre os piores, como Kaiser e até mesmo Shijima, que eu praticamente demorei semanas para apresentar conteúdo de gameplay para vocês, mas eu não estou conseguindo encontrar tantas gameplays do AfroRoxo, isso em 2 servidores. Para quem não sabe, eu tenho abri um servidor A1 só para procurar replays e o meu servidor aqui 57, que é onde eu jogo e faço os eventos para vocês. Então, isso procurando em 2 dias. Ou seja, 4 vezes replays de todos os top 50 aqui. Encontrei no primeiro dia apenas uma única gameplay. E no segundo dia encontrei hoje, né? Apenas mais uma gameplay. Sendo que a primeira ele não vingou tanto. É aquela luta rapidinha que falece todo mundo rápido. E não, ele não fez nada. E nessa luta aqui, ele também não mostrou muita coisa, não. Vou deixar a replay passando aqui. Depois, se vocês quiserem voltar, ver mais câmera lenta. Também fiquem à vontade para vocês darem uma analisada. Obviamente, tá no início, né, do lançamento, né, do AfroRoxo, mas vamos ver a play para depois eu passar o feedback do AfroRoxo para os alertas iniciais de lançamento de personagem, tá ok? Mas vamos lá, tá aqui o AfroRoxo, estilosíssimo, né, o visual dele eu gostei demais. A armadura roxa com o cabelo azul dele comba bastante. Lembrando, o AfroRoxo ele tem que fazer aquela invocação da rosa de preferência. Aqui ele tem para neutralizar tanto o Manigold e também o Odysseus. Ele vai ficar curando aqui mais pelo Manigold. Deu para ver que ele curou 30k ali. É quase uma rodada ali da Saori, né? Que ele só de invocar a rosa ou por ataque da rosa, caso ele tenha dupla ação, a rosa do submundo ataca 2 vezes também e vai curar todo mundo 2 vezes também. Aí, ó, vai o ataque em área aqui do Thanatos. Ele vai se curando aos poucos, por causa que o Odysseus vai curando a equipe inimiga toda aos poucos, né? O ataque final dele. Bateu ali 9, 5 mil, nem deu pra perceber. Ele quase faleceu, olha lá, 20 mil, 18 mil. Lembrando que o AfroRoxo ele aumenta o dano conforme o inimigo tem menos pontos de vida. E é uma das coisas que eu falei dele, né? Que ele sem o inimigo com muita vida, enfrentando curandeiros, é complicado. Aí ele deu uma curada. E aí ele deu aquela revivida aqui também. Não sei por que ele reviveu. O Odysseus faleceu, mas enfim. Foi ali o outro amiguinho embora, dormiu, infelizmente. O Odysseus causou muito dano. Teve que reinvocar a rosa novamente. Vai curar de novo, a 44 mil que ele curou. Por que que ele curou 44 mil? Porque ele causou mais dano, né? Ele cura conforme a quantidade de dano aplicado no inimigo também. Então dá pra gente perceber aqui um pouquinho de cura dele e tal. Ele tem uma sobrevivência lá, ele vai se curando toda hora e curando a equipe também. Isso aí é legal, mas o Afrodite Divino é o Afrodite Divino e limpou a mesa todinha do inimigo. E assim a derrota vai chegar para ele em breve. Vamos ver aqui os dados dessa luta pra gente dar aquela analisada no dano dele. Então ele foi top tier dano, então ele causou mais dano do que o Alone. O Hags nem jogou, coitado. Então, ele foi top tier dano também.
O que que acontece? É lançamento, é personagem novo, a galera ainda tá aprendendo a jogar com ele. Mas não é porque tá aprendendo a jogar com ele, quer dizer que ele é um bom ou ruim personagem. Porque a adesão do personagem acontece, mesmo que eu estou aprendendo a jogar com ele, mas eu estou tendo boas vitórias, uma boa quantidade de vitórias, eu ainda vou continuar jogando com o personagem. Ah, eu estou tendo muita derrota ao jogar com ele, mesmo eu aprendendo, eu vou parar de jogar com ele. E aí fica muito mais difícil a galera usar ele e fica mais difícil eu encontrar replays dele para apresentar para vocês. Quando o personagem é da hora, mesmo que tá aprendendo a jogar para montar as melhores builds, tipo o Alone Lost Canvas, Afrodite Divino, por exemplo, aparecia desde o primeiro dia, eu conseguia trazer para vocês no primeiro dia, a galera ainda tava às vezes nem entendendo o personagem, já estava jogando com ele. Entende? Então, o Afrorroxo realmente ele está muito abaixo da média, está estilo Mu Divino, estilo Rasga de Touro, que apareceu pouquíssimas vezes na hora que eu fui pesquisar nos primeiros dias e onde o Rasga de Touro e o Mu Divino estão no global. Esquecidos, né? Então, não, talvez possa melhorar aí a taxa de uso do Afrorroxo com o tempo, né? Semana que vem, segunda-feira, tem Jamiel. Vou trazer o Jamiel aqui para vocês para verificar a taxa de uso do Afro Roxo também para verificar se ele vai aparecer para dar aquela hypada ou não no Afro Roxo também. Porque se você não hypar o Afro Roxo, aí temos a deusa Ares na próxima quarta-feira, né? Eu trouxe a minha análise aí da deusa Ares, mais de meia hora, dando muitas informações da deusa Ares nos 7 motivos para investir nela. E no caso, quando eu trouxe a primeira vez aqui a taxa de uso dela, quando estava lá El Cid e Deus Aéreos, eu mostrei aqui a taxa de uso. Ela estava lá nos 40. Estava nos 40. Agora, ela recebeu buff, tem 2 semanas mais ou menos. Os jogadores que não pegaram ela não tiveram a oportunidade de jogar ela com buff, mas ela deu um upgrade absurdo. De 42, 41, alguma coisa assim, ela foi para 20. Gésima. E isso é uma colocação muito boa. Ela está sendo mais utilizada que Artemis. Obviamente, aqui eu acho que deve. Não deve contar banimento, né? Artemis possivelmente deve ser mais banido do que a dos Aéreos, claro. Mas ela tá na taxa de uso superior a Artemis, superior ao Bafka CR, que é muito benquista aqui, muito roubado. Fico de cara de ver a Pandora Curandeira no muito alto. Ela está sendo mais utilizada que a Persephone. Alone, Deftérios, que às vezes aparece ali, então a pasta, até mesmo Comandante Pandora e Oneiros. Olha o nível da taxa de uso que está a deusa Ares. Se aqui no servidor chinês está assim, no servidor global acredito que ela vai se manter entre as top tier de personagens, mesmo com o problema do templo dela ficar mais frágil que muitos personagens. Ela deve dar uma vingada aí no servidor global. E isso é por causa do buff dela. Ela tá causando muito dano. Se vocês estão jogando, testando ela nos duelos sagrados, cara, todos os testes que eu fiz para trazer a gameplay dela aqui na minha review, cara, todas as replays apresentadas, ela tava top tier dano. E ela tava competindo, às vezes, algumas builds mais dano que Thanatos. Aqui que eu já trouxe ela bufada nos duelos galácticos, eu vou deixar o vídeo aí nos cards para vocês darem uma conferida também. Ela tá causando, ela muitas das lutas ela é top tier dano. Ela tá muito danuda mesmo, graças a ela simplesmente dar 2 ataques extras por rodada, seu ataque básico. E isso tá muito da hora, porque principalmente quando o personagem ela tá muito rápida e ela consegue atacar 3 inimigos que vão jogar depois dela, na rodada 2 eles estão com 4 queimadores e 4 sangramentos. Isso é muito roubado. Isso se você não der um ataque básico para deixar aqueles 5 sangramentos, que se a gente sabe que 5 sangramentos machuca o PV de qualquer um, e é 3. Então, ela tá com uma vibe assim, nítido. Ela vai ser superior ao Afrorroxo. O Afrorroxo é mais benquisto pela comunidade. O Afrorroxo ele tem uma estratégia bem pontual.
O Afro-Roxo, ele trabalha com anti-meta de cura, então ele depende do inimigo para se fortalecer. A Ares, ela é eclética, ela trabalha em várias situações, né? Ela reforça a build queimadora, reforça a build sangramento, ela reforça o dano aplicado da equipe inteira, ela aumenta o dano da sua equipe quando você tem muitos personagens ofensivos também. Ela é uma personagem muito acima da média, como vocês puderam ver aqui. E para quem viu minha review, sabe como ela tá OP. Eu falei mais de meia hora e não foi mais de meia hora falando somente mal. Teve lá uns 3, 5 minutinhos falando dos problemas da deusa Eris, mas foi mais ou menos uns 15 a 20 minutos desses mais de meia hora só falando de tão boa que ela vai oferecer estrategicamente para a sua conta. Então, fica nesse alerta, infelizmente ela vai ser uma personagem cara, vai custar mais de 40 livros para ser aí uma Ares bem jogável, mas é isso. E aqui também gostaria de apresentar a curiosidade do Sukiô, né? Sukiô atualmente está no 43%, tá certo? É, obviamente vai demorar um tempo para avaliarmos como que o Sukiô vai dar aquela subida, devido que tem que esperar o tempo da galera despertar. Mas quando eu trazer esse vídeo novamente para vocês, quando o Afro-Roxo estiver chegando no servidor global, por exemplo, estiver chegando o Sukiô no servidor global, aí eu venho e trago para vocês aqui para a gente avaliar a taxa de uso do Afro-Roxo, do Sukiô, e possivelmente a gente deve estar falando aí do próximo S depois do Afro-Roxo também. Mas fica aqui uma sessão curiosidade: Sukiô antes do seu CR. Então, se vocês ainda não viram meu vídeo dos 7 motivos para investir na deusa Eris, que eu sim vou torrar meus livrinhos tudo lá, 48 livros na nossa deusa Eris, dá uma colada nesse vídeo. Se vocês ainda não viram muito bem das gameplays dela no servidor chinês, tá aqui. Aqui eu apresento algumas gameplays dela no servidor chinês, foram 5 gameplays e tá aparecendo muito, muito fácil. Eu encontro aqui, tipo, metade das lutas eu tô vendo a deusa Eris. Ela está com uma taxa de uso muito alta, não apenas naquela tabela, até mesmo para encontrar gameplays dela. Eu procurando gameplays do Afro-Roxo nesses 2 dias, ela está aparecendo muitas vezes. Então, realmente, a galera tá utilizando a deusa Eris. E se tá utilizando, é como eu disse, é porque tá tendo vitórias. Ninguém usa o personagem para ficar perdendo, né? É, continuando. Temos aqui também um vídeo anterior onde eu falei de três qualidades e três defeitos também do Afrodite Sapuri, tá? É, ele, embora ele não tá com uma taxa de uso tão legal assim, mas ele tem suas qualidades, né? Ele tá aparece, se tem a galera usando, ele tá aparecendo aí pontualmente, mas aqui é a minha experiência ao utilizar ele nos duelos sagrados. Então, se vocês quiserem ver o que que eu gostei dele, o que que eu não gostei, dá uma colada nesse vídeo aí também. Lembrando que ele ainda poderá receber um buffer, né? Igual a Ares recebeu, o Mu Divino recebeu, depois do ban, é tosco, mas ele poderá ainda receber um buff até a chegada do global. Como a gente já sabe, o global é o servidor prioritário. O servidor chinês fica mais como uma avaliação de receptividade aí do personagem. E para fechar, para quem ainda não viu a gameplay do Sukiô, também tem aí a gameplay dele, que deve chegar na próxima quarta-feira no servidor chinês. Vou testar e aí eu trago as minhas primeiras impressões ao jogar com o Sukiô. E depois eu vou peneirar para ver se eu encontro o gameplay dele também, para avaliar essa estratégia pontual de Árvore da Ressurreição embutida nele. Você vai ser bem aderente aí pela comunidade chinesa ou não, né? Já que o chinês é aquele termômetro para o global. Normalmente que flopa no chinês, flopa no global. O que dá sucesso no chinês, normalmente dá sucesso no global. E como vocês já puderam ver, a Ares possivelmente deve ser um sucesso aí no servidor global. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Comenta aí o que que vocês estão achando, né, desse feedback, tanto da deusa Ares quanto do Afro-Roxo também. E a gente se vê então no próximo vídeo. Valeu e fui!